Programa Fé Perfeita. Shalom a todos vocês. Este é o programa Fé Perfeita. Eu sou o pastor César Augusto. Estou aqui apresentando e levando para você a hora dos milagres. E gostaríamos de antecipar pedindo a você que colabore conosco a ah, telefonando, enviando aí para os teus contatos, que nós estamos apresentando este programa agora. Enquanto nós vamos ter uma parte de hino e depois leitura da Bíblia, dá tempo de você entrar em contato com seu vizinho, com seu amigo, com seu pastor, com a sua igreja, com seus irmãos e junto conosco propagarmos este momento especial da visita de Deus na sua casa através desta programação de fé. Tenho certeza que você será abençoado, tenho certeza que muitas pessoas terão muitos testemunhos para dar depois de participar deste programa que leva a oportunidade de milagres sobrenaturais. Acontecer na história da tua vida. No momento em que o sangue correu, os pecados De Salmos no capítulo 81, entender o clamor de Deus pela ingratidão das pessoas. Eu acho que um dos piores sentimentos que pode tomar conta da vida do ser humano é a ingratidão. E o maior de todos os sentimentos que pode nortear a vida de uma pessoa e mudá-la completamente é o oposto é ser agradecido mas a maioria dos seres humanos vivem reclamando maldizendo murmurando e leva uma vida de opressão se você fizesse o que a bíblia sagrada diz em tudo dai graças você seria uma pessoa feliz mas pastor Há muitas coisas que nos acontecem que parecem que elas são desastrosas, que nos machucam, que nos ferem. Mas se você parar para olhar bem para aquilo que te entristece, te machuca, eu tenho certeza que se você olhar o outro lado, você vai se tornar uma pessoa vencedora e agradecida. Deus realiza por nós. Todos os dias coisas maravilhosíssimas, mas nós não olhamos por este ângulo. Tudo que nós fazemos e fomos ensinados a fazer é reclamar. As pessoas não podem dar graças pelos problemas, mas os problemas são momentos de reflexão, são momentos que nos fortalecem, os problemas nos treinam. Para enfrentar outros que virão na nossa vida, eu quero lembrar a você do livro de Jó, capítulo 14, que Jó disse: Poucos são os dias do homem, muitos são os, teus, os seus problemas, muitas são as suas aflições. Mas olha, por exemplo, por falar em Jó, um homem íntegro, fiel, temente a Deus, desviava-se do mal. O diabo. Propôs para Deus para tirar da vida de Jó tudo aquilo que ele possuía e observasse que Jó ia estar revoltado, reclamando e queria abandonar a Deus. E Deus permitiu. Agora, aquilo no momento foi chocante. Jó perdeu os bens, os camelos, os jumentos, perdeu os sete filhos que tinha perdeu e ainda adquiriu numa segunda etapa uma chaga que lhe cobriu da cabeça aos pés. Parece que não havia razão para agradecer. Mas na primeira etapa, quando perdeu os filhos, quando perdeu os bens, ele parou e disse: Bendito seja Deus. Deus deu, Deus tomou. Bendito seja o nome do Senhor. Veja só que postura deste homem que tinha, perdeu, mas que tinha gratidão por ter tido. Obviamente que as dores, os sofrimentos, os dias foram passando na vida de Jó e aquilo que ele viveu, não podia viver, ele amaldiçoou o dia do seu nascimento. Diz, ah, era muito melhor eu não ter nascido. E há momentos na vida que nós pensamos assim era melhor nunca ter nascido. Mas a sua boca se abriu para falar que o Altíssimo era conhecedor da sua história e que tudo o que ele lamentava era não conhecer o caminho que levava a Deus, ou seja, se eu soubesse onde Ele morava, eu bateria na sua porta e assentaria com Ele. Exporia a minha situação e ele julgaria a minha causa e com certeza me atenderia. Ele ia expor a sua fidelidade, o seu respeito, a sua fé em Deus e automaticamente ele seria recuperado. E isto demorou um certo tempo e este processo de espera. É um processo doloroso. Nós não sabemos esperar. Mas se Deus fosse nos atender na hora em que nós pedimos, no exato momento, nós seríamos muito mais impacientes e faríamos de Deus apenas um empregado, um garoto, um office boy, um que leva e traz os recados e faz o que as pessoas querem. Então Deus precisa trabalhar conosco no tempo. E nós vamos passando por etapas e vai nos ensinando, nos amadurecendo, e nós começamos depois a olhar para trás e sermos agradecidos. Eu sei da minha vida e você sabe da sua. Eu já passei por muitos momentos na minha história de vida desesperador. E você? Eu já enfrentei na minha vida grandes desafios. E você? Naqueles momentos você clama e pede a Deus e parece que Deus não está te ouvindo. Mas eu quero lhe afirmar que Deus é presente. Eu, às vezes, fico meio assim, sem entender a cabeça de muitos crentes que dizem: Eu vou entrar na presença do Senhor. Eu quero lhe dizer que não tem como entrar na presença do Senhor. Nós vivemos na presença do Senhor. Onde você está que Deus não está? Deus está em todos os lugares. O que nós precisamos ter consciência é que, passando ou não por dificuldades, Deus está conosco. E quando nós clamamos a Ele, pode ter certeza que no tempo próprio Ele irá nos socorrer, e muito mais rápido do que você pode imaginar. Então, essas coisas precisam estar em nossos corações. Nós precisamos ter consciência, como disse Elias. Vive o Senhor em cuja presença estou. Eu estou na presença de Deus falando com você. Deus está aqui enquanto eu me dirijo a você. E Deus está com você aí na sua casa enquanto eu entro na sua casa através deste veículo de comunicação. Deus sabe o que eu gostaria que ele fizesse por você e você diz: o quê? Fizesse o melhor: te curasse, te libertasse, te salvasse. Se transformasse, mudasse a sua maneira de pensar, de viver, de agir, de ser, de ter, de como você possui as coisas. E quando a gente fala nesse conjunto de coisas que Deus precisa fazer na nossa vida e que eu gostaria que você obtivesse, a gente tem que lembrar que quando a gente engloba tudo isso, a gente está dizendo: gostaria que você que está em casa aprendesse a ser agradecido por aquilo que. Deus tem te dado. Você diz, mas eu não tenho por que agradecer. Será que não tem? Deixa eu lhe contar uma história real, verídica. O presidente da Unimed de Santa Catarina gravou em um congresso uma participação. E naquela participação, ele fala sobre a vida corrida que ele tinha. De ir ao escritório de trabalhar, de correr, de voltar em casa, de entrar no chuveiro, tomar um banho, sentar na mesa, comer, deitar e dormir e nunca agradecer a Deus por nada. Simplesmente uma rotina. Muito pelo contrário, sempre às vezes reclamava e nós temos este hábito de reclamar do governo, reclamar da saúde, reclamar da segurança, reclamar da alimentação que nós temos. Essa comida tá ruim, eu não gosto disso. Reclamamos da chuva quando chove, reclamamos do sol quando não temos chuva, reclamamos da igreja, do pastor, reclamamos da nossa própria saúde e nunca temos gratidão por nada. Então, aquele homem disse: até que um dia ele foi acometido por um câncer. E aquele câncer agressivo Estava lhe causando dores intensas. Ele disse, eu fico parado pensando que eu chegava em casa e deitava e dormia a noite toda e levantava no outro dia, sem nenhum ato de agradecimento. Hoje, com este câncer, disse ele, não consigo dormir uma hora sem sentir dores. Quantas horas você dorme por noite? E não sente absolutamente nenhuma dor. Então ele disse: Nós não sabemos agradecer pela qualidade do sono que Deus nos dá, mas deixa você entrar num processo de uma doença que você acorda gritando de dor, você vai ter lembrança de que as noites que você dormiu sem dores foram noites maravilhosas, você vai ter vergonha de reclamar dessas noites. Depois ele disse, sabe, eu nunca soube o que era agradecer a Deus pelo privilégio de tomar um banho. Você já tomou banho, você que está em casa? Toma banho? Você já agradeceu a Deus por ter saúde, por entrar debaixo de um chuveiro para tomar um banho? Ele disse, hoje eu tenho uma bolsa de colestemia aqui, ao lado, onde saem as fezes, e eu tenho no meu corpo algumas... Ferramentas, algumas coisas, alguns acessos para fazer a, a quimioterapia do câncer, e eu não posso mais entrar debaixo de um chuveiro e sentir a água correndo. Eu tenho que viver de banhos passando pano em algumas partes do corpo para poder me higienizar. Então você veja que uma coisa simples como um banho faz uma diferença muito grande. Na consciência de um grande empresário que diz: Ah, que saudade eu tenho de dormir, ah, que vontade eu tenho de tomar um banho. E eu nunca agradeci a Deus quando eu tinha. Você tem comida na sua casa, seja ela de qualidade diferente. Eu quero lembrar a você que o que as pessoas não deveriam comer, elas comem. Mas eu quero lembrar que para ser agradecido, não é preciso você estar tá comendo picanha nem comendo o nem comendo as comidas mais caras porque você comendo um cuscuz com gratidão quero lhe dizer que a diferença está apenas daqui para cima é no sabor e no que os teus olhos estão contemplando e o teu nariz está cheirando mas depois que passa da garganta para baixo só vale os valores nutritivos não importa se é barato ou se é caro, o importante é que você se alimentou. Então a gente precisa aprender a dar graças a Deus por um cuscuz. Por quê? Porque você tem saúde para comê-lo. O homem mais rico dos Estados Unidos de algumas décadas passadas, fazendo parte da família Rockefeller, teve um câncer no estômago. Ele diria, eu daria a minha fortuna toda se eu pudesse hoje comer um prato de feijão com repolhos. Quantos de nós temos saúde? Quantos de nós temos boa saúde e não damos valor naquilo que nós temos, que é a saúde, e nos alimentos que nós ingerimos? Então, reclamamos do estresse da quantidade de trabalho. Aquele homem disse. Eu reclamava porque tinha muito serviço no escritório. Hoje eu não posso fazer aquilo que eu fazia e me assento numa sala de um hospital para tomar radioterapia e quimioterapia e passo o dia todo naquela situação terrível aí de um hospital. Você que está em casa, aplauda glorifique, louve, seja agradecido, levante as suas mãos, abra a sua boca, dê um glória a Deus por ter vida, por ter saúde, por olhar para os seus filhos, para a sua esposa, para o seu marido, que você reclama do marido, reclama dos filhos, reclama da esposa, reclama do trabalho, reclama da saúde, reclama do salário, você só vive reclamando, você é um ingrato, você não sabe ser agradecido a Deus. E Deus viu o povo de Israel no capítulo 81 do livro de Salmos e diz: Tirei dos seus lombos as cargas. Eram escravos e agora estavam livres. E eles, tendo sido escravos, clamavam por uma libertação. Mas quando a libertação chegou, reclamavam porque estavam livres no deserto. Muitos desejaram voltar. E é assim que eu quero lhe dizer aqui, dentro desta programação, que as pessoas não sabem ser agradecidas e ofendem a Deus com a sua ingratidão. E Deus disse: Tirei as cargas, livrei-os das opressões das mãos dos egípcios. E nós temos aí um grupo de pessoas que parecem ter esquecido de onde você veio. Das drogas, da prostituição, da vida desregada? Dos adultérios? De onde você veio? Do crime? Da bebida? Qual foi a tua origem? De onde Deus te tirou? De um sistema religioso enganoso? De onde é que Deus te chamou? E por que você não é agradecido pelas coisas que Deus já fez? Alguém que está me assistindo foi tirado do vale da sombra da morte? Será que tem alguém que foi tirado da sepultura? Deus teve misericórdia, te tirou de um leito de um hospital ou te livrou de um problema seríssimo? E por que você não cria um sentimento de gratidão e deixa de reclamar pelas pequenas problemas que você enfrenta na vida? Então Deus disse: Há-se ah, o meu povo que eu tirei as cargas deles, entendessem e me ouvissem, e tivesse um sentimento de gratidão tão grande que aquilo pudesse, ao invés de deixar Deus abatido e triste, pudesse alegrar com você. Por que, que você não dá alegria para Deus? Por que, que você só dá problemas? Por que, que você só tem desgosto para dar para Deus? É um momento de chamada de atenção para ouvirmos este clamor, aqui do Salmos 81, e diz, disse Deus: quando você na angústia me chamou, eu te alivei as cargas. Eu ouvi o teu clamor, eu respondi no lugar da minha habitação. Eu mandei trovões, eu mandei anjos, eu mandei serafins, querubins, para trabalhar por você, e você agora quer me dar coices? Então eu paro aqui para pensar. Clamar a Deus na angústia. Eu vi um pregador, um irmão, comentando que o pregador estava dizendo: parece que a gente precisa de ter muitos problemas, muitas dores, muitas aflições, muitas agonias para ter a oportunidade de se curvar diante de Deus e reconhecer o quanto nós somos nada e pedir a Deus suas misericórdias. Eu acho que nós não precisamos destas coisas. Se Deus criar em você um sentimento de gratidão, então você não vai querer problemas e dificuldades. Você vai querer uma vida equilibrada, uma vida saudável. Saudável nas finanças, saudável dentro da casa, saudável no seu corpo, saudável em qualquer ambiente. E você vai pedir a Deus, Senhor, me faça com os problemas não existirem, as doenças não existirem, os males não fizerem parte da minha história e não houver perseguições e lutas e aflições, me permita ser alegre e agradecido e lembrar que aquilo não é a minha capacidade nem a minha sorte, mas é um Deus que cuida de nós em todos os detalhes. Me ajude a cada dia a viver com gratidão no coração. Eu quero lembrar que isto é milagre, não ter no coração raiz de amargura, não ter no coração tristezas e mágoas, não ter ressentimento da vida do terceiro, mas ter gratidão e dizer: Deus me deu bons amigos, bons companheiros, bons irmãos, Deus me deu uma cobertura, Deus me deu a salvação, o perdão, o livramento, Deus ouve as minhas orações. Tudo isto são milagres que precisam ser contados e vividos da experiência da vida dos cristãos. Eu estou aqui neste programa para dizer a você, pare de reclamar. Isto será uma diferença incrível na sua vida. Comece a cumprir a Bíblia e dar graças por cada circunstância, por cada momento, por cada desafio que está no teu caminho. Tenho certeza que fará uma diferença enorme na sua vida. Eu espero que depois da nossa oração no final deste programa, pelos enfermos, pelos casamentos, pelos lares, pelo trabalho, pela abertura de Deus para a sua vida, você cria um outro sentimento e mude de vida e saia desta etapa, desta etapa de reclamação, de murmuração e viva uma vida abundante em Cristo Jesus, de gratidão, chame os céus para junto de você. Deixa eu lhe dizer, quando você está agradecendo. Há pessoas, há seres espirituais e anjos que levam a sua gratidão a Deus. Mas quando você está reclamando, você atrai demônios para a tua casa e para a tua vida. Comece a reclamar e o diabo diz, eu estou aqui para piorar a tua situação. Mas comece a agradecer e Deus dirá, eu estou aqui para melhorar a tua situação. Você que sabe, você que vai decidir. A maneira que você vai dar. Eu quero lembrar que um abismo chama outro abismo. Quando você tem um clamor, Deus está pronto para responder. Quando você tem uma ingratidão, o diabo está pronto para piorar, para ver você cada dia pior, cada dia numa condição mais distante de Deus. Então, eu venho aqui dizendo o que a Bíblia diz assim: Deus disse: ah, se o meu povo me ouvisse. Fosse agradecido, parasse de, com esta vida de rebeldia. Ah, se o meu povo me atendesse, a tua vida seria outra. Ah, se você não se curvasse diante dos problemas e começasse a confessar uma vida vitoriosa, eu posso todas as coisas naquele que me fortalece. Eu creio naquilo que eu peço a Deus, que ele vai intervir. Eu sei o poder do nome de Jesus, eu reconheço a força e a autoridade e o poder de Deus e a diversidade que ele tem para entrar na causa de uma pessoa e resolver aquilo. Eu estou confiado que Deus vai visitar sua casa, sua família, sua vida e vai fazer um milagre poderosíssimo tomar conta de você. Eu quero terminar aqui estes minutos antes de chamar a você para oração. Mas o meu povo não quis ouvir a minha voz. Israel não quis e você quer? Quer ouvir a voz de Deus, o chamado de Deus, o conselho de Deus, a proposta de Deus para você através deste programa? Eu quero orar com você que precisa de um milagre na sua vida, mas quero orar para que antes que este milagre aconteça, você levante as suas mãos e diga de maneira antecipada, cada dia, obrigado, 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 Senhor. Por sempre me atender. Eu agora convido você para fechar seus olhos e, junto comigo, ter um momento de oração. Pai Celestial! Eu falei sobre gratidão e ingratidão, e que isto é um milagre. Um milagre para o bem, ou um milagre para que as pessoas atraiam males terríveis nas suas vidas. Eu oro. Que a bênção do teu nome, Senhor Jesus, agora entre nos lares e nas famílias e desfaça todas as, todas as obras de Satanás. Que nem doenças, nem opressões, nem problemas, nem portas que estão fechadas, nem divórcio, nem briga entre casais, filhos e pais, entre o trabalho das pessoas, Senhor, que nada destas coisas possam continuar da mesma maneira depois desta oração. E agora, faço exatamente o que Jesus, teu filho, fez ao chegar ao túmulo de Lázaro e dizer, eu quero te agradecer, porque o Senhor sempre me ouve. Eu quero ser grato, eu quero levar essas pessoas a terem gratidão, do coração, porque o Senhor sempre nos ouve e ouça a minha oração em favor de cada uma dessas pessoas que pararam para ouvir a tua palavra, e eu oro: muda a vida delas para que elas nunca mais vivam o fracasso, a derrota, a miséria e este ambiente de reclamação, de murmuração que só te entristece. Em nome de Jesus, liberta, salva, cura, transforma o ambiente dessas pessoas num pedaço dos céus aqui na terra. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Pois é, eu estou terminando aqui, convidando você para continuar comigo. É, meu canal do, do Instagram. Se você não é inscrito, vá lá e se inscreva. No meu canal do YouTube, vai lá e se inscreva, Pastor César Augusto. E participe de todos os nossos cultos aqui pelo canal da Fé Perfeita. Um grande shalom, um grande abraço a todos vocês.